aí. Thank you.
time que tá jogando. Contra o São Paulo. Hoje não. Hoje não, hoje eu torço pro Taboão. Hoje eu torço pro Taboão. Mas assim, eu sou São Paulino mesmo, entendeu? Perdeu, tá fora. Quem perder, tá fora. Segunda vez na minha vida que eu torço contra o meu time de coração. Acho que é porque eu gosto, né? Tô ajudando aqui, trabalhando aqui com eles, então... Não vai ter moleza não, a gente ajustou bem o time pra eles. Estudei muito o jogo deles. O treinador arrumou bem o time. O treinador acertou bem o time. A gente vai jogar por uma bola, né? Individualmente o time deles é muito bom. Thank you.
família, tudo. Tá, obrigado, viu, amigo? Valeu mesmo. Deu certo, então.
do David Neres. Joga pra caralho. Thank you.
agora. Yeah.
aí sai um gol, né? Ele se queima, ele fica vivo. Tá. E se não for, ninguém vai lembrar. Não é verdade?
uma linha de seis atrás, ó. O zagueiro... Isso! Força o erro dele. Agora vai ser amassado até o final do jogo. E aí a diferença de perna começa a prevalecer, né? O São Paulo tem mais gás. Fisicamente, um time melhor, né, cara? Não tem como comparar estruturas.
passou um sufoco nesse último escanteio que não conseguimos finalizar.
Thank you.